Thank you. Oh, you know me. I'm all about the Aroha. Helmet here. Level 2. Optics here. Mid-range. As caixas estão fechadas, pelo menos. Aqui. Nossa, eu quase derrubei. Tá por dois tiros. Mas é o outro, é a Ashe. Só ficou um lá. Não, foi três. Então a Ashe fez o portal pra ele. Tiro lá em cima, lá onde a gente fica, lá, Jax. Ali, não, a gente passa direto por lá. Acho que tem alguém puxando coisa aqui. Barulho estranho, se alguém tivesse puxado o item. Ó,
Você que fez isso aí? Ah tá, o teleporte dela tava bola estranha. Marca aí, onde ele tá. Ah tá, eu vi, vi. Saiu de loja. Passar, a gente vai ficar no gás aqui. Não. Bora. Ixi, é esquerda. Esquerda, esquerda, esquerda. Bora. Não sei pra onde, mas tem que sair daqui. Tô em cima já. Só que não tem fumaça. Quer subir? Ih, escutei barulho aí. Tem, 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 tem. Vou me curar, é problema. Seguiu da direita, tem um cara na direita, segui ele. Pente ainda aí, pesado. Ah não, não, deixa, deixa, deixa. Não, não. Ah não. Eu peguei na caixa ali dela. Aí, Jax. Explodiu uma porta lá embaixo.
Tem alguém andando aí. A gente vai ter que ir na outra ponta, hein? É safe lá. Ou aqui, ó. Só até aqui é safe. E aí, Jax, tem cara aí? Guys. Foi o Newcastle que matou a Wraith. A personagem nova consegue fazer o portal aqui em cima nessa distância? Tá fumando assim. Não, joguei no lugar errado. Tá embaixo, na casinha de baixo. É os últimos. É os últimos já. Caiu dois. É. Tem dois? Você tá morrendo, ó. Derrubei outro. O outro tá quebrado. Lá de fora. Isso aí, onde você tá indo, Jax? Yeah. Med?